E aí, pessoal, e surge uma notícia que pode ser a salvação da lavoura financeira. Essas notícias, quando vêm da Europa, elas costumam acontecer. César Cidade Dias falando de Grêmio aqui no YouTube, papo de gremista para gremista. Antes, fico com um recado da Mais Ágil. Você que está precisando viajar, comprar alguma coisa, não deixa o FGTS lá parado, gente. O governo autoriza o saque e o pessoal da Mais Ágil antecipa o valor para você. Portanto, entre agora na descrição do vídeo. Converse com o pessoal da Mais Ágil pelo WhatsApp e resolva esse problema. FGTS na conta já. Mais Ágil é a solução. Gente, vinda da Inglaterra a notícia que pode ser a salvação da lavoura. Eu tenho colocado aqui que o Grêmio precisa no mínimo de 45 milhões para tentar fechar o ano, né? Entre 45 e 60 milhões é mais ou menos o número que se tem para o Grêmio fechar o ano. Nós estamos na metade de maio, estamos caminhando para junho, já sabemos que em junho a situação financeira pode complicar e duas notícias deixam o torcedor do Grêmio, mas principalmente os gestores financeiros do Grêmio, mais tranquilos. A primeira delas é com o TT, que foi emprestado para o Lyon, aquela história que vocês conhecem, e que o Grêmio tem ali um bom dinheiro para receber, ser confirmada a compra do Lyon, e é o que todos estão relatando, só que não se sabe o tamanho da compra do Lyon em relação ao Shakhtar. Essa, quando sair, o Grêmio tem 15% da melhor valia, mais 3%, o Grêmio tem um bom dinheiro para receber. Mas a notícia que vem da Inglaterra é que empolga mais. Por quê? Porque a gente sabe do TT, o TT já está mais ou menos encaminhado, teria aí perto de 20, 25 milhões para o Grêmio nessa negociação, se tudo caminhar dentro do que está sendo divulgado. Ninguém sabe ainda, e no Grêmio também não sabe, qual o valor da negociação do Lyon com o Shakhtar. Mas a notícia da Inglaterra, ela já é mais clara. O jornal The Sun publicou que o Arsenal está contratando PP, não TT, PP, o grande jogador surgido aqui, que foi vendido para o Porto, que surgiu logo depois do Everton, que ficou muito tempo no banco de reservas, teve como titular aí um período relativamente curto no Grêmio, que fez muita falta. No ano passado, muita falta, resolvia os jogos para o Grêmio. O Grêmio que teve em Everton e PP jogadores que salvaram durante muito tempo dentro do campo, vendeu o Everton, depois vendeu o PP. E o Grêmio vendeu o PP, vocês vão lembrar, por 15 milhões de euros para a equipe do Porto, de Portugal. Esses 15 milhões de euros... O Grêmio, junto com isso, fez uma negociação. Lembrando, quem faz essas negociações do Grêmio é o Carlos Amodeu, que sempre consegue salvaguardar, ou sempre conseguiu salvaguardar algumas situações que hoje são a salvação da lavoura. Imagine se não tivesse sido assim. Isso acontece com o TT, nessa negociação que o Grêmio ainda tem 15% de uma futura negociação, no caso... da diferença entre os valores da primeira e da segunda negociação, o Grêmio tem 15, e no PP o Grêmio tem 12,5%. O Grêmio tem 2% do direito de formação, aquele mecanismo de solidariedade, e tem 12,5% da melhor valia, da diferença entre os 15 de euros e também o valor da nova negociação. O que que isso representa? Se a gente está falando que o TT pode render aí entre 25 e 30 milhões de reais, o PP, pelos números divulgados pelo jornal The Sun da Inglaterra, ele fala em 43 milhões de libras a negociação. 43 milhões de libras. Isso representa, em números em reais, quase 270 milhões pela conversão agora. Quase 270 milhões de reais. O que que o Grêmio ganharia?
o Grêmio ganha a diferença desses 270 para os 15 milhões de euros. Então o Grêmio ganha perto de 5 milhões e meio de mecanismo de solidariedade e perto de 25 milhões de reais pela melhor valia. Isso dá quase 30 milhões, ou perto de 30 milhões, porque aí depende da conversão, do dia e tal. 30 milhões de reais. Somado aos 25, 30 que tem o TT, que todos esperam que acabe também gerando uma grande negociação, e o Grêmio tem aqui, os 60 milhões que precisa para fechar a temporada. Essa informação aqui, que surge do The Sun da Inglaterra, pode ser a salvação da lavoura do Grêmio. Porque já se fala em venda de jogador jovem, jogador que ainda não apareceu, e me parece que essa gestão ela precisa terminar. E isso aqui poderia ser uma forma dela terminar sem necessariamente vender. Por quê? Porque a nova gestão do Grêmio também vai precisar de ativo e também vai precisar de alguma maneira de possibilidades ou criatividade para fazer negócio. E isso se faz, claro, com venda de jogador, buscando alguma solução financeira para dar esse passo à frente que o Grêmio tanto vai precisar no ano que vem. Portanto, essa informação nós vamos ficar muito atentos, muito mesmo, porque aqui pode estar a solução do Grêmio para o fechamento de 2022 e para que a gente tenha tranquilidade. 60 milhões, se tu divide isso por 6, nós estamos falando de 10 milhões por mês para fechar a conta até novembro. Esse ponto aqui pode ser a solução. Tem dois caminhos antes de procurar os ativos que estão aqui nas categorias de base do Grêmio. TT e a negociação do Lyon com a equipe do Shakhtar, que vai nos render, como eu disse, entre 25 e 30 milhões. E agora, PP, que em cima dessa informação nos renderia 30 milhões de reais. Tá aí a diferença, gente. Tá aí a diferença. Tem os pequenininhos, como o Fabrício, que está sendo vendido, a cláusula de bônus lá do Diego Rosa, mas o dinheiro está aqui. O grosso do dinheiro está aqui. Porque nós não vamos conseguir fazer grandes vendas que coloquem 60 milhões aqui dentro. O Grêmio pode perder ativos vendendo jogadores que ainda não viraram, enfim, não tiveram muita visibilidade. Então, a solução está aqui. Vamos torcer para que isso dê certo. César, Cidade Dias, falando de Grêmio, aqui no YouTube.